Fala pessoal, seja bem-vindo ou bem-vinda ao canal do Na Pegada do Desempregado. Pessoal, quem tô na pegada com ela, olha só pessoal, olha ela. Bom dia, meus seguidores. Beijo, aquele abraço. Agradeço muito a Deus pelo você estar muito joinha aí. Agradeço a Deus pelo você estar me apoiando. Muito obrigado. Pessoal, chegou o mês de junho e vai chegar o mês agora que vai passar. O tempo do milho, o tempo da laranja, o tempo do amendoim. É daquela pegada, pessoal. E já chegou a cara da riqueza também, pessoal. Olha que coisa maravilhosa. A fazenda veio até a minha, área da riqueza. E aquele forrozinho que está chegando agora para esquentar o clima. Milho, amendoins, bolo de tapioca, e é daquela pegada. E aí tem um rastapé também. A fogueira está queimando, em homenagem a Canjumã. E o forró já começou. Vamos, gente, rastapé no chão. É da pegada.